tested dependency upon these monarchies, particularly Spain, for its access from the Mediterranean Sea to the Atlantic Ocean. Well, this tax collector with a dream, Pierre Paul Riquet, was going to fix that little problem for Louis with the Canal du Midi that would not only connect the Mediterranean Sea to the North Atlantic, but would pave the way for the 19th century industrial revolution, when to have a canal would be an absolute must for any country that wanted to make money. Pierre Paul Riquet era um menino quando ouviu falar da ideia de um canal através da França, que permitisse aos navios evitar a longa viagem ao redor da Espanha. Ele sonhou com isso toda a sua vida. I doubt whether Riquet was very easy to live with, because he was so caught up with this project. He was so, I think it's fair to say, he was obsessed by it. Something in him made him want to build, made him want to achieve something concrete that would go down for posterity. 1662. Aos 52 anos, após arrecadar uma fortuna no lucrativo negócio de cobrar impostos para o rei, Riquet estava disposto a abandonar sua confortável aposentadoria e entrar na história da engenharia com uma solução genial para um dos mais vexatórios problemas arquitetônicos do século: como manter o canal repleto de água. Ele descobriu uma série de rios que podiam ser canalizados para alimentar o canal em seu ponto mais crítico, mas teria de controlar o fluxo da água o ano inteiro. It was going to be dry during the summer. So Riquet understood you needed to get a big volume of water as a reservoir, and the site was found, which was the Saint-Ferréol Dam, and that was absolutely spectacular. That was the key to the whole project. Um reservatório foi um lance de gênio. Riquet solucionou o dilema que ninguém conseguira antes dele. Só havia um pequeno problema. Para suprir o canal com água suficiente, ele teria de construir a maior represa que o mundo já vira. Ela teria 30 metros de altura e 136 metros de espessura. Atrás dela, um lago artificial de 7,5 bilhões de litros, a bacia de Saint-Ferréol, apanharia água de vários mananciais. Funcionava bem no papel. Mas só havia um homem no mundo com dinheiro suficiente para financiar o projeto audacioso de Riquet. Para chegar ao rei, ele precisava convencer o seu todo-poderoso ministro das Finanças, Jean-Baptiste Colbert. Riquet esboçou suas plantas e apresentou-as a Colbert. Este imediatamente reconheceu-lhe o potencial para fornecer receita e lucro para a nação. O passo seguinte foi convencer o rei, que gostou da ideia. O canal seria um projeto grandioso, digno de seu reinado. Louis XIV acutely realized the potential of architecture to establish an image that would embody not only his personal authority and status, but also that of the kingdom of France that he ruled. Mesmo assim, Riquet teve de empenhar suas próprias economias para custear um terço do projeto, antes da aprovação de Louis. Em 1666, sem qualquer formação em engenharia, Riquet entregou-se à ousada tarefa de construir seu canal gigantesco. Começou pela construção do reservatório de Saint-Ferréol, que levaria 4 anos. Com as obras do reservatório e do sistema de alimentação em andamento, a construção do canal propriamente dito começou em Toulouse, a 17 de novembro de 1667. Em janeiro de 1668, 2.000 operários já estavam trabalhando. No auge da construção do canal, Riquet tinha uma mão de obra de 12.000 pessoas, incluindo 600 mulheres, devido à falta de homens. Para assegurar uma força de trabalho grande e confiável, ele pagava bem acima da tabela, fornecendo alojamento, férias e dias de folga. He introduced an early form of social security. You know, there was such a thing as paid leave, which was absolutely unheard of at that time.
So he was well ahead of his times, but he had to be able to implement the project in a decent time. Pouco demorou para que o projeto de Riquet e suas generosidades trabalhistas suscitassem críticas. Opositores do canal acusaram-no de gastar dinheiro para sua própria glória em um projeto fadado ao fracasso. Até Colbert começou a ter dúvidas. Em 1677, a construção, que já durava 10 anos, entrou em crise quando o canal se aproximou da encosta sul da Serra de Anserrin. Riquet propôs outra ideia arrojada. Construiria o primeiro túnel para a navegação do mundo e o faria com explosivos. Quando a notícia do plano chegou a Paris, Colbert entrou em pânico. Ordenou que as obras do canal fossem suspensas e submetidas à investigação por especialistas. Se eles aprovassem, o sonho de Riquet seria realidade. Se desaprovassem, décadas de trabalho árduo iriam pelo ralo. E a fortuna de Riquet estaria aniquilada. 1677. O canal de Midi, no sul da França, um dos maiores feitos de engenharia da história, estava à beira do desastre. Após 10 anos de esforço incansável, Pierre-Paul Riquet corria o risco de perder tudo. Quando se soube em Paris que ele planejava abrir um túnel em uma cadeia de montanhas, o ministro das Finanças, Jean-Baptiste Colbert, ordenou a suspensão das obras para investigar o que ele achava ser impossível. Usar explosivos para construir o primeiro túnel navegável. O trabalho de toda uma vida e a fortuna de Riquet estavam por um fio. Colbert said, "We just don't believe you're going to succeed in this." And so Riquet, the story is that he increased the numbers of men and women working on the job, and that by the time the inspector came, I think it was 2 weeks later, they'd been able to get cut through and provide proof that the tunnel was feasible. Durante 15 anos, Riquet enfrentara todos os obstáculos possíveis, da natureza e dos homens, para construir seu amado canal. Mas agora, aos 76 anos, estava exausto. On October the 1st of 1680, Riquet, gravely ill, called his son to his bedside and asked, "Où est le canal?" Where is the canal? His son responded that it was only about 3 miles away from the sea. Riquet passed away. The canal was opened 8 months later, 8 months too late for his creator to see it. Em 15 de maio de 1681, o canal de Midi foi inaugurado. Canal de Midi is a masterpiece. The solution for transport by water in France is the best solution still today. And the Canal du Midi shows the way. O Canal du Midi foi apenas um entre dezenas de projetos construídos por Luís XIV em sua sede por poder e glória. Mas no fim do seu reinado, seu esbanjamento levará a França à beira da ruína. Seu governo autocrata e vultosas dívidas semearam a revolta, que germinou um século mais tarde. In 1789, the monarchy was deposed by the French Revolution. King Louis XVI and Marie Antoinette had their heads cut off in the Place du Roi. But the reign of terror would turn in on itself. And Danton and Robespierre and the other fathers of the French Revolution would either be murdered in their bathtub or die by the guillotine themselves. And out of this chaos would come a young, brilliant general from Corsica who would lead France into a new era of empire. 1795. Oficial oriundo de uma pequena ilha no Mediterrâneo estava prestes a dar o primeiro passo rumo ao poder.
A vertigem dominava Paris após 3 anos sangrentos que se seguiram à Revolução Francesa. O reinado dele cativaria a imaginação do povo francês.